aqui mais uma adrenalina pra ser feita. Segurando no cabo de aço. Vai render quando chover. Pois é. Tem uma adrenalina aí. Que adrenalina! Achou mais dinheiro? Não, 25 centavos. Pra descer. Descer o morro. Galera descendo o morro. A cachoeira tá muito próxima. Estamos ouvindo a zoada dela. Olha só lá embaixo, ó. Caramba. Tem uma galera conversando. Olha só. Eu tô... Cadê teu celular? É melhor. Olha lá só, que valeu a pena. Todo o esforço. Olha a descida. Não dá nada não. Eu vou tirar. Galera, isso aqui é... Vai, é pra baixo. A impressão que a gente viu daqui foi quase nova. Deixa eu tirar foto. Maiane, tá bem mais não? Porque senão eu vou sair. Não tem que ensinar. É em pé pra ver se não.